nome é Muraí Caetano, sou natural de Dores do Indaiá. Desde 84 eu comecei a fazer minha coleção. Comprava uma garrafa para o restaurante e outra para mim. A cachaça ela é um produto artesanal que envolve muita paciência, muita higiene, muito preparo. Bom, o meu xodó é esta garrafa, que é um frasco que foi reaproveitado para engarrafar essa preciosidade aqui com o nome de Butica, fabricada em Passa Quatro, Minas Gerais, desde 1873. Ela levou esse nome porque desse frasco tinha soluções para se fazer remédios. E pelo nome dela, se deduz que foi feito para dentista, Botica, é o ato de arrancar. Né? Ela é um rótulo desenhado, um rótulo português desenhado em litografia. Eu mais aprecio colecionar do que propriamente degustar. Bom, a minha paixão pela cachaça envolve o meu tipo de trabalho. Porque como a minha atividade hoje é restaurante, então me senti gratificado de fazer uma decoração com as cachaças, que foi me puxando para me ter esse número de cachaças. Cheguei hoje com aproximadamente 3 mil marcas. Pampulha, Venda Nova, Dom Cabral, Buritis e a Vila do Pombal, Vila Clóris, Minas, Brasil. Todo mundo já acessa, todo mundo viu. Eu vou cantar pra você, BH.